O sol do deserto caía pesado, tingindo o horizonte de tons avermelhados e dourados, como brasas espalhadas pelo céu. O cowboy avançava lentamente sobre o dorso de seu cavalo exausto, o som dos cascos batendo contra a areia dura ecoando no silêncio que só o oeste sabia oferecer. O vento soprava seco, arrastando poeira fina que se agarrava às roupas surradas e ao chapéu gasto que lhe cobria o rosto marcado. Cada ruga, cada cicatriz em sua pele, era testemunha de batalhas travadas e de perdas que nunca se apagavam. O deserto parecia infinito, uma extensão cruel de calor e solidão. O homem seguia com o olhar fixo no horizonte, mas por dentro carregava lembranças que lhe pesavam mais do que o próprio sol. Uma vida de duelos, emboscadas e promessas quebradas o transformará em um andarilho sem destino. Seu cavalo, igualmente marcado pela estrada, bufava cansado, como se compartilhasse do mesmo fardo. O silêncio reinava absoluto, apenas interrompido pelo roçar do vento nas pedras e pelo farfalhar distante de um arbusto seco. Era o tipo de silêncio que podia enlouquecer um homem, lembrando-lhe a cada segundo quanto estava sozinho. Ainda assim, havia no cowboy uma calma dura, feita de hábito. A solidão, para ele, era tão familiar quanto o peso do coldre preso à coxa. Foi nesse silêncio que o perigo se revelou. Primeiro, um chiado baixo, quase imperceptível. Depois, um som mais nítido, o famoso aviso do deserto, o guizo de uma cascavel. O cowboy puxou as rédeas, instintivamente atento. O som vinha de perto, muito perto. Baixou o olhar e percebeu, com um frio súbito na espinha, o corpo sinuoso da serpente enrolado na areia, balançando o chocalho mortal. E o pior, estava posicionado exatamente entre suas pernas, a poucos centímetros do couro gasto de suas botas. Por um instante, o tempo pareceu parar. O suor desceu em gotas grossas por sua testa, não só pelo calor, mas pelo risco imediato. Um movimento em falso, e o bote seria certeiro. O cowboy manteve a respiração curta, tentando pensar rápido. Sua mão deslizou devagar em direção à coronha da pistola. Mas ele sabia, um disparo em falso poderia assustar o cavalo, e então estaria acabado. Foi quando uma voz cortou o silêncio do deserto como uma flecha. Cowboy! O que essa cascavel está fazendo entre suas pernas? O tom era firme, carregado de autoridade e surpresa. A voz vinha de trás de uma rocha próxima. O cowboy, por um instante, pensou estar ouvindo um eco da própria mente, mas não. Era real. A serpente manteve o guizo, pronta para atacar. O cowboy não ousava mexer os olhos, mas sua mente registrou a origem da voz. Uma figura surgiu, parcialmente oculta pela sombra das pedras, uma mulher apache. Sua postura era ereta, firme, e o arco em suas mãos parecia parte de seu corpo. O olhar dela, intenso como lâmina, estava fixo no perigo diante dele. O cowboy sentiu orgulho ferido. Ele, um homem calejado pelo oeste, reduzido à dependência de um alerta alheio. Ainda assim, não havia espaço para vaidade, a morte estava a um sussurro de distância. Engoliu seco, manteve os dedos firmes sobre a pistola. O cavalo se agitou levemente, percebendo o perigo. O chiado da cascavel ecoava mais forte, como se zombasse da hesitação do homem. Respirou fundo, controlando o instinto de agir rápido demais. Precisava de sangue frio. Um disparo preciso, um movimento calculado, nada além disso. Com um gesto súbito, puxou a arma e atirou. O estrondo ecoou pelo deserto, assustando aves ao longe. A serpente, atingida, contorceu-se por um momento antes de se aquietar na areia, imóvel. O silêncio retornou, pesado, como se o próprio deserto observasse em respeito. O cowboy expirou devagar, recolocando a arma no coldre. Olhou, então, para a mulher apache. O olhar dela não era de agradecimento, mas de avaliação. Estava claro, para ela, aquele encontro não era mero acaso. Ele sentiu a tensão no ar, não apenas pela serpente morta, mas pelo que o destino parecia colocar diante dele. O oeste raramente unia dois caminhos sem cobrar um preço. O cheiro de pólvora ainda pairava no ar quando o cowboy recolocou a pistola no coldre. A cascavel jazia morta na areia, mas o silêncio que se seguiu não trouxe alívio. Ao contrário, parecia mais pesado, como se o próprio deserto aguardasse o próximo movimento. Ele ergueu o rosto e encontrou os olhos da mulher apache. Havia neles um brilho firme, não de medo, mas de julgamento. Ela não sorriu, não demonstrou gratidão, apenas o encarava como quem mede um inimigo.
O cowboy ajeitou o chapéu na cabeça, limpando o suor que escorria pela têmpora. Sabia, no fundo, que aquele grito havia lhe dado a fração de segundo necessária para reagir. Sem ela, talvez estivesse caído agora, envenenado, com a boca cheia de areia. Ainda assim, seu orgulho não o deixava admitir em voz alta. Podia ter lidado sozinho. Murmurou, a voz rouca como o cascalho. A mulher Apache arqueou uma sobrancelha, mas não respondeu de imediato. Caminhou até a serpente morta, agachou-se com a agilidade de quem nasceu no deserto e tocou a areia ao redor, como se lesse sinais invisíveis. Só então ergueu o olhar de volta para ele. Sozinho? Disse, com ironia contida. O Oeste engole homens que pensam assim. O cowboy sentiu o peso das palavras. Não estava acostumado a ser desafiado, ainda menos por uma voz feminina, mas não pôde negar a verdade ali contida. Respirou fundo, deixando escapar um riso breve e seco, mais um gesto de resignação do que de humor. Ela não se moveu para ir embora. Ficou de pé, firme, o arco pendendo ao lado do corpo, como extensão natural de sua presença. O vento soprou mais forte, levantando poeira entre eles. Dois mundos diferentes separados por um abismo de desconfiança, e ainda assim, agora, conectados por um momento inevitável. Não me deve nada. Disse ela, finalmente, sem suavidade. Fiz o que precisava ser feito. Mas o cowboy sentiu um incômodo interno. Aquele tipo de gesto não era algo que se deixava passar em branco. No Oeste, a vida de um homem valia pouco, e quando alguém lhe estendia a mão, isso criava uma dívida silenciosa. Ele a observou em silêncio. Altiva, orgulhosa, com o rosto marcado pela poeira e pelo sol, mas sem perder a firmeza do olhar. Não parecia carregar medo algum dele, embora fosse claro que não confiava em sua presença. Qual é o seu caminho? Perguntou ele, quebrando o silêncio. Ela hesitou, avaliando se valia a pena responder. Depois, com voz firme, disse: protejo algo que pertence ao meu povo. Algo sagrado. As palavras caíram como pedras entre eles. Não houve explicações, nem necessidade. O cowboy compreendia que certos segredos não eram feitos para estrangeiros. Ainda assim, uma ponta de curiosidade latejou em sua mente. No entanto, ele sabia que insistir seria um erro. Respeitar a reserva daquela mulher era o mínimo que podia oferecer. Entendo. Respondeu, secamente. Um silêncio se estendeu, desta vez menos hostil. O cowboy olhou para o horizonte. O sol continuava a descer, tingindo a areia de vermelho sangue. Sabia que, em breve, precisariam decidir, seguir viagem ou enfrentar a noite no meio do nada. Ele puxou as rédeas de seu cavalo, mas antes de seguir, encarou-a de novo. Pode caminhar ao meu lado. A estrada não é segura. A mulher Apache sustentou o olhar. Havia um lampejo de dúvida em seus olhos, mas também uma avaliação silenciosa. Finalmente, assentiu com um gesto curto, quase imperceptível. Caminharam juntos por alguns metros. Nenhum dos dois parecia disposto a quebrar o silêncio. As poucas palavras trocadas haviam sido ríspidas, mas já traziam uma estranha sensação. Não eram mais dois estranhos que cruzaram caminhos por acaso, mas dois viajantes ligados por uma circunstância inevitável. O cowboy sentia o peso moral sobre os ombros. Não queria admitir, mas estava em dívida com ela. E no Oeste, uma dívida dessas não desaparecia com o vento. Pela primeira vez em muito tempo, ele reconheceu algo além de solidão em sua jornada. Talvez respeito. Talvez um princípio de confiança. Ou talvez apenas o presságio de que o destino, cruel como uma cascavel, acabará de enredar suas vidas num mesmo rastro de poeira. O sol já não queimava com a mesma fúria, mas o deserto continuava implacável. O cowboy e a mulher Apache seguiam lado a lado, ele montado em seu cavalo cansado, ela caminhando com passos firmes, como se a areia quente fosse parte de sua pele. O silêncio predominava, mas não era vazio. Cada um, à sua maneira, permanecia atento, ele, com a mão próxima ao coldre, ela, com os olhos vasculhando as dunas, como se pudesse farejar o perigo antes que ele se revelasse. A jornada até a cidade mais próxima não era apenas longa, era traiçoeira. Bandidos se escondiam nos desfiladeiros, e caçadores de recompensa vagavam por aquelas terras em busca de qualquer homem com preço pela cabeça.
E o cowboy sabia, o passado que carregava certamente já havia gravado seu nome em mais de um cartaz amarelado, pendurado em paredes de xerifes que jamais vira. O vento levantava redemoinhos de poeira que cegavam a vista e irritavam a garganta. O cavalo bufava, cansado, enquanto os pés da mulher Apache deixavam marcas quase imperceptíveis na areia. O cowboy respeitava esse detalhe, ela parecia se mover como sombra, silenciosa, quase invisível, como se o próprio deserto a aceitasse. Foi então que os sons chegaram, não do vento, mas de cascos de cavalos se aproximando. O cowboy ergueu o olhar e viu 3 figuras no horizonte, montadas, rápidas, levantando poeira. Seus instintos falaram mais alto. Bandidos! Disse, num tom seco. A mulher Apache já empunhava o arco, sem dizer palavra. Os 3 cavaleiros surgiram em meio à poeira, rostos cobertos por lenços, rifles nas mãos. Um deles gritou: "Entreguem o que tem e talvez deixemos vocês com vida." O cowboy apertou o queixo. Sabia bem como funcionava esse jogo. Palavras eram perda de tempo. Sem tirar os olhos do inimigo, puxou lentamente sua pistola, deixando que o brilho metálico falasse por ele. O primeiro tiro ecoou como o trovão no deserto. O bandido da frente tombou da sela, arrastado pela poeira. O cavalo disparou sem rumo, enquanto os outros 2 atiravam em resposta. O cowboy inclinou-se para o lado, protegendo-se parcialmente atrás do corpo do cavalo, mas o impacto de uma bala raspou sua ombreira, jogando-o para trás. Nesse instante, a mulher Apache agiu. Puxou a corda do arco com firmeza e soltou uma flecha que cravou-se no ombro de um dos ladrões. Ele urrou, perdeu o controle das rédeas e caiu, rolando na areia. Restava apenas um, que girou o rifle em direção a ela. O cowboy, mesmo cambaleando, ergueu a arma e disparou antes que o gatilho inimigo fosse puxado. O último ladrão caiu com o rifle ainda na mão. O silêncio voltou, cortado apenas pela respiração pesada dos 2 e o resfolegar do cavalo. O cowboy tentou guardar a arma, mas suas pernas fraquejaram. A bala que havia apenas roçado seu ombro deixava uma trilha de sangue que escorria lenta, quente. Ele cambaleou, apoiando-se na sela, mas a visão começou a escurecer nas bordas. A mulher Apache correu até ele. Segurou-o pelo braço, mantendo-o de pé com força surpreendente para sua estatura. Deitou-o no chão e rasgou parte de sua própria manta de viagem. "Fique quieto!" ordenou, firme, como quem não aceita objeções. Ele tentou protestar, a voz arrastada. "Não, não precisa." "Precisa sim." Cortou ela, pressionando o pano contra o ferimento. O cowboy fechou os olhos por um instante, respirando fundo. A dor ardia, mas a firmeza dela transmitia algo além de dureza, transmitia cuidado, ainda que relutante. O tempo passou lento. O vento levou embora a poeira do confronto, deixando apenas os corpos dos ladrões espalhados pela estrada e o gosto metálico do sangue no ar. Quando finalmente conseguiu abrir os olhos, o cowboy encontrou o rosto dela bem próximo, iluminado pelo sol poente. Não havia ternura no olhar, mas também não havia desprezo. Apenas uma determinação silenciosa. "Você lutou bem." disse ele, com um fio de voz. "Mais do que muito homem que já vi." Ela não respondeu de imediato. Apenas ajustou o pano no ombro dele, amarrando-o firme. Então murmurou, quase como se falasse para si mesma: "Você também." Mas ainda respira porque não estava sozinho. Ele sorriu de canto, um sorriso fraco, mas sincero. Sabia que era verdade. E sabia, também, que o laço entre eles estava mudando. Ainda cercado de desconfiança, ainda marcado pela distância de mundos diferentes, mas cada vez mais sólido. Naquele deserto imenso, entre sangue e pó, 2 destinos começavam a se entrelaçar. O caminho os levou a um terreno mais acidentado. O deserto começava a dar lugar a formações rochosas, cânions estreitos e sombras que se alongavam com o cair da tarde. O cowboy, mesmo ferido, mantinha a postura ereta na sela. Não queria demonstrar fraqueza, especialmente diante dela. A mulher Apache caminhava ao lado, em silêncio, mas seus olhos estavam sempre atentos. Observava as marcas no chão, lia a terra como quem decifra um livro antigo. De repente, ela parou. Ajoelhou-se e tocou a areia, franzindo o senho. "Rastros", disse, em tom grave. O cowboy inclinou-se para observar.
Não via nada além de pegadas difusas, mas ela parecia enxergar muito mais. Homens armados. 4, talvez 5. Estão indo na direção das colinas. Ele não fez perguntas. Já havia entendido que os sentidos dela eram mais apurados que os seus. Puxou as rédeas e esperou. Foi então que ela falou, sem desviar os olhos do horizonte. Eles querem o ouro. O cowboy permaneceu em silêncio, esperando que ela continuasse. Há uma terra sagrada, onde nossos ancestrais repousam. Explicou. Ouvi dizer que forasteiros planejam profaná-la, escavando o chão em busca de riquezas que não lhes pertencem. As palavras dela ecoaram no ar como sentença. O cowboy sabia bem o que era isso, homens brancos, movidos pela ganância, dispostos a matar e destruir em nome de um punhado de pedras brilhantes. Ele baixou o olhar. Sentiu um peso familiar no peito. Ouro. Sempre o maldito ouro. Murmurou. Por um momento, o silêncio reinou. Depois, como se algo forçasse a falar, o cowboy deixou escapar parte de sua própria história. Eu também perdi tudo por causa de homens assim. Disse, com voz grave. Tinha um rancho, terras que herdei de meu pai. Trabalhava nelas com minha esposa e meu filho pequeno. Até que chegaram homens da lei, ou pelo menos diziam ser da lei. O olhar dele endureceu, perdido em lembranças. Vieram com papéis, selos e armas. Disseram que as terras já não eram minhas. Que pertenciam a outro. Quando resisti, acusaram-me de crimes que nunca cometi. Atiraram fogo no rancho. Minha família, a voz falhou por um instante, mas ele retomou, com esforço. Minha família não saiu de lá. A mulher Apache o observava em silêncio. Não havia pena em seu rosto, mas compreensão. Era como se visse, atrás daquele homem solitário, uma ferida tão funda quanto a sua. Ele respirou fundo, ajeitou o chapéu e concluiu. Desde então, vagueio. Sempre armado, sempre caçado. Perdi a fé na lei dos homens. Só sigo em frente porque não sei fazer outra coisa. Por alguns segundos, apenas o vento respondeu. Então, ela falou. Você carrega fantasmas. Como eu. O cowboy ergueu os olhos para ela. Não havia ironia em sua voz, apenas verdade. O que eles querem profanar é mais do que terra. Continuou ela. É a memória do meu povo. O que nos resta? Ele assentiu lentamente. Sentia, naquele instante, um laço invisível se formando entre eles. Dois mundos distintos, mas igualmente feridos pela ambição e pela violência. Então temos inimigos em comum. Disse, com firmeza. Ela o encarou, avaliando suas palavras. Depois, um leve movimento de cabeça confirmou. Sim. O cowboy puxou as rédeas, fazendo o cavalo girar em direção às colinas. Então vamos atrás deles. A mulher Apache caminhou ao lado, sem questionar. O céu escurecia, tingido de tons púrpura e dourado, enquanto as primeiras estrelas surgiam. O vento trazia o cheiro da noite e da poeira. A estrada diante deles estava carregada de perigo, mas, pela primeira vez, havia algo diferente no silêncio entre os dois. Não era mais apenas desconfiança. Era uma aliança, frágil e improvável, mas nascida da dor compartilhada. O cowboy sabia que o oeste não dava segundas chances. E, no entanto, talvez aquela fosse a primeira vez, em muito tempo, que ele sentia que ainda havia espaço para a honra. A noite caiu como um manto pesado sobre o deserto. O vento soprava frio entre as rochas, trazendo consigo o uivo distante dos coiotes. O cowboy e a mulher Apache haviam encontrado refúgio em uma elevação de pedras, de onde podiam vigiar a entrada do vale. Sabiam que os forasteiros viriam, era apenas questão de tempo. O cowboy verificava seu revólver com calma meticulosa, girando o tambor e conferindo cada bala. A mulher Apache afiava a lâmina de sua faca, o reflexo prateado cintilando sob a lua. O silêncio entre eles não era vazio, mas carregado da certeza de que, antes do amanhecer, sangue seria derramado. Então, os primeiros sons chegaram. Cascos de cavalos, abafados, mais numerosos. Vozes distantes, rudes, acompanhadas de risadas nervosas. E, por fim, o estalo metálico de rifles sendo armados. O cowboy ergueu o olhar para ela. É agora.
disse, em voz baixa. Ela apenas assentiu, posicionando-se atrás de uma pedra, arco em mãos. Os forasteiros surgiram como sombras contra a lua. Eram mais de uma dezena, homens cobertos de poeira, rostos endurecidos pela ganância. Um deles ergueu a voz. Sabemos que estão aí. Saiam e nada precisa ficar feio. O cowboy respondeu com o som seco de um disparo. O tiro ecoou pelo vale e o bandido caiu no chão, antes mesmo de terminar o grito. O silêncio durou apenas um segundo. Logo depois, o inferno começou. Rifles cuspiram fogo. As balas ricocheteavam nas pedras, levantando faíscas. O cowboy rolou para o lado, disparando rápido, seus tiros precisos iluminando a escuridão em clarões curtos. A mulher Apache disparava flechas com a velocidade de um raio, cada uma encontrando seu alvo com precisão mortal. A poeira se levantava, misturando-se à fumaça da pólvora. Gritos de dor se confundiam com o estrondo dos disparos. O cowboy recarregava com mãos ágeis, enquanto o coração pulsava como tambor. Cada vez que erguia a arma, mais um inimigo tombava. Mas eram muitos. As sombras avançavam de todos os lados, como uma maré interminável. O cowboy sentiu o suor escorrer pelo rosto, misturando-se ao sangue que já marcava sua pele. Então veio o impacto. Uma bala o atingiu no ombro, lançando-o contra a pedra. O mundo girou por um instante, a dor latejando como fogo. A mulher Apache correu até ele, mas ele ergueu a mão. "Fique no seu posto!" gritou, com a voz rouca, mais firme. "Eu ainda respiro." Apoiado na pedra, com o sangue escorrendo pelo braço, ele voltou a disparar. Cada tiro era uma promessa mantida, cada movimento uma recusa em ceder. Os forasteiros avançavam, mas encontravam resistência feroz. A mulher Apache, ao lado dele, se movia com a agilidade de uma pantera. Usava o terreno, atacava na sombra, desaparecia e surgia atrás de um inimigo. Sua faca brilhava no escuro, cortando gargantas, silenciando gritos. Ainda assim, a pressão aumentava. O cowboy sabia que estavam em desvantagem. Cada disparo diminuía as balas em seu tambor. Cada respiração vinha acompanhada da dor da ferida. Mas dentro dele havia algo maior que a dor, a promessa de protegê-la, de não deixar que profanassem a memória do povo dela. Um inimigo surgiu atrás da mulher Apache. O cowboy, mesmo cambaleando, ergueu a arma e disparou. O homem caiu sem sequer entender de onde viera o tiro. Ela olhou para ele por um instante, e naquele olhar havia algo novo, não apenas respeito, mas um reconhecimento profundo. O combate continuou. Tiros, gritos, poeira. Até que, aos poucos, o som começou a diminuir. Primeiro um silêncio breve entre disparos, depois mais longo. Quando a fumaça se dissipou, apenas alguns sobreviventes restavam, todos eles de pé no mesmo lado da luta. O cowboy respirava com dificuldade, o corpo exausto, o sangue escorrendo pelo ferimento. Ele apoiou as costas na pedra, olhando para o céu estrelado. A lua brilhava fria, indiferente ao massacre ocorrido abaixo dela. A mulher Apache se aproximou, ofegante, o arco ainda em mãos. Olhou ao redor, os forasteiros juncavam o chão, caídos na areia manchada de sangue. Um silêncio pesado tomou conta do vale. O vento voltou a soprar, carregando o cheiro de pólvora e morte. O cowboy sorriu de canto, cansado, mas ainda de pé. "Ainda estamos vivos", murmurou. Ela não respondeu. Apenas se ajoelhou ao lado dele, pressionando novamente o ombro ferido. Pela primeira vez, sua dureza deu lugar a um gesto de cuidado sem máscara. Sob a lua do deserto, entre cadáveres e poeira, restavam apenas os dois, exaustos, marcados, mas ainda firmes. O Oeste tinha sua forma cruel de escrever lendas. E, naquela noite, mais uma estava sendo forjada no sangue. O silêncio após o combate parecia mais pesado que os tiros que haviam ecoado minutos antes. A lua iluminava o vale manchado de sangue, e o vento arrastava consigo a poeira que cobria corpos sem vida. O cowboy, ainda encostado na pedra, respirava com dificuldade. O ombro ferido não parava de sangrar, e agora o cansaço se espalhava como veneno por todo o corpo. A mulher Apache mantinha a pressão sobre o ferimento, seus olhos fixos nele. Apesar da dureza que sempre carregara, havia no olhar dela um brilho de desespero contido. Ela sabia o que estava acontecendo. Ele também.
Não, e não se esforce para falar. Pediu ela, quase num sussurro. Mas ele riu baixo, uma tosse rouca cortando o som. Passei a vida sem falar, de verdade. Talvez seja a hora de soltar o que ficou preso. A mulher arqueou as sobrancelhas, mas permaneceu em silêncio, ouvindo. Nunca e nunca acreditei em redenção, continuou ele, a voz trêmula. Desde que perdi tudo, família, rancho, paz, achei que o oeste só tinha pó e bala para me dar. Fechou os olhos por um instante, como se buscasse forças. Mas ao teu lado, percebi, que ainda há algo que vale a pena. Que ainda existe honra. O vento soprou mais forte, levantando a areia ao redor deles. Ela respirou fundo, e a firmeza de guerreira se desfez por um instante. Uma lágrima solitária correu pelo rosto marcado de coragem. Entre o meu povo, disse ela, com a voz embargada, oramos aqueles que dão a vida pela terra e pelos inocentes. Você não será esquecido. Eu mesma vou guardar sua memória entre os meus. Seu nome será contado nas fogueiras, junto às estrelas. O cowboy a fitou, e em seu olhar cansado havia um brilho de gratidão. Lentamente, com a mão manchada de sangue, puxou de sua cintura as esporas gastas, que ainda tilintavam com o som metálico do faroeste. Estendeu-as a ela. Leve isso, e murmurou, com um sorriso cansado. Foi o que sempre me lembrou quem eu era. Agora, que lembre de quem tentei ser. Ela pegou as esporas com reverência, como quem recebe um presente sagrado. Não havia ouro nem riqueza capaz de carregar tanto peso simbólico. Para ela, aquilo era mais que um objeto, era a alma de um homem que escolhera morrer em honra. O cowboy apoiou a cabeça contra a pedra. A respiração tornava-se mais fraca, mas seu olhar permanecia firme, fixo no céu estrelado. Não havia medo em seus olhos, apenas a serenidade de quem, enfim, havia cumprido o que prometera. A mulher Apache inclinou-se, colocando a mão sobre o peito dele. Você cavalgará junto aos espíritos, cowboy. E eu jamais esquecerei. Um último sopro escapou de seus lábios. Seu corpo cedeu ao peso da morte, mas seu rosto manteve a expressão resoluta. O oeste havia engolido mais um herói silencioso. O vento levou o silêncio adiante, espalhando pelo deserto, como se a própria terra quisesse guardar aquele momento. As estrelas, testemunhas eternas, brilhavam acima. E, entre os sussurros da noite, parecia possível ouvir ainda o eco distante de cascos de cavalo, como se a lenda dele já começasse a percorrer os caminhos invisíveis do tempo. No Velho Oeste, heróis não recebem coroas, nem estátuas. Recebem a poeira como mortalha, e o vento como guardião de suas histórias. O cowboy que caiu naquela noite não deixou ouro, nem rancho, nem fortuna. Deixou apenas uma promessa cumprida, uma vida oferecida e um símbolo entregue. E, por isso mesmo, sua memória não morreu. A cada sopro de vento que percorre os desertos, a cada trilha marcada por cascos solitários, sua lenda se ergue novamente. Essa foi a história de um homem que acreditava não ter mais nada a perder, mas que descobriu, nos olhos de uma guerreira, que ainda havia espaço para coragem, honra e sacrifício. E agora eu pergunto a você, o que significa uma promessa? Até onde alguém deve ir para mantê-la? Se essa história tocou você, deixe seu like, comente sua visão sobre a promessa de um cowboy e inscreva-se para acompanhar mais lendas do Velho Oeste. Cacto Cara com chapéu de cowboy faíscas.